sua voz no esporte. Boa tarde, galera. Estamos hoje feliz da vida com o final do mês da criança aqui. Durante esse mês aqui o programa falamos de esporte, trouxemos grandes pessoas aqui, personalidade da nossa cidade e as nossas crianças esportistas. E hoje vamos estar recebendo aqui uma pessoa ilustre, isso mesmo, ilustre na nossa querida cidade. Um pouco esquecido, né? Como são todos os desportistas da nossa amada Cabo Frio. Vamos estar recebendo Marco Antônio, conhecido como Kiko do Itajuru, um grande desportista da nossa cidade. Foi da seleção brasileira de futebol, do atletismo paralímpico, né? Foi goleiro, não é isso, Marco? Goleiro da seleção brasileira de amputados. Olha que bacana. Infelizmente, os nossos governantes, as pessoas não conheciam essa grande pessoa, esse homem de referência para nossas crianças e nossos jovens. E por falar em criança e jovem, estamos aqui com a pequenina Mirella Leite, filha do meu amigo Fernando Leite e da senhora Aline, uma garota que está se destacando na ginástica artística, trazendo grande conquista para a nossa cidade, campeã, medalha de ouro, medalha de prata. Ela vai bater um papo conosco, junto com o meu amigo Kiko do Itajuru, e não poderia ser diferente. Como a gente sempre costuma dizer no programa, essa rapaziada, essas meninadas, esses desportistas que estão hoje destacando a nossa cidade, são o nosso futuro, são o futuro da nossa cidade, do nosso estado e da nossa nação. Vamos estar falando também da abertura ontem no Edilson Duarte do Campeonato Municipal de Futsal Adulto, onde tivemos um grande jogo do Recanto contra a Universidade Veiga de Almeida, e o Recanto Futsal saiu vencedor dessa partida, ganhando de 5-3. E vamos estar hoje sorteando uma pizza gigante para um atleta do Recanto, sorteio que nós costumamos fazer pelo Campeonato de Praia, mas como esse final de semana não teve rodada de praia, vamos dar uma moral aí para a equipe do Recanto, para o futsal da nossa cidade. Vamos estar falando também do jogo que teve no segundo distrito. O Vila Naval de São Pedro Aldeia se classificou aí para mais uma fase do Campeonato Carioca. E vamos estar falando também, lamentavelmente, do mau exemplo, diga-te de passagem, do que os pais da equipe visitante fizeram no segundo distrito. Equipe do Exército. Eu não sei se são o pessoal do Exército Militar ou só usa o nome do Exército, que é lamentável. Só não vou estar aqui mostrando um vídeo que, para mim, particularmente, é um péssimo exemplo para nossas crianças e jovens. E vamos para um breve comercial e estamos voltando já para bater um papo com essas duas grandes personalidades da nossa cidade. A personalidade do passado e hoje do nosso futuro. Valeu? A sua voz no esporte. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Yeah.
Amigos Restaurante e Pizzaria. Avenida Joaquim Nogueira, 765 em São Cristóvão. Em frente à Escola Zélio Jota. Venha saborear o delicioso self-service com um churrasco. São diversos tipos de saladas e pratos quentes. Acerte o peso ou o valor e não pague a sua refeição. E das 19 horas à meia-noite, pizza gigante a partir de R$ 28. Aos domingos temos bobó de camarão e bacalhau à portuguesa. Ligue 22-2649-8717. Amigos Restaurante e Pizzaria. Avenida Joaquim Nogueira, 765 em São Cristóvão. Em frente à Escola Zélio Jota. A sua voz no esporte. Quero mandar um abraço aí pro meu amigo Flávio Tizio, acompanhando o Tizio aí, o Aquaman aí de Cabo Frio, de Maricá. Tá sempre nos acompanhando aí. A galera aí que está assistindo o nosso programa, assessora de imprensa, Aime, nosso amigo aí que vai estar botando um projeto de lei para o desportista a pedido aqui do nosso programa, Jefferson Vidal. Estivemos hoje com ele, vamos estar ali, vamos estar usando aquela ferramenta ali para dar voz ao desportista, não só através do nosso programa, mas através de lei que beneficia os nossos atletas. E vou deixar aqui o meu sinceros voto de desprezo, né, com o pedido que nós fizemos, encaminhamos o ofício à Prefeitura Municipal de Cabo Frio pedindo uma informação sobre a lei de incentivo ao esporte, né, o Bolsa Atleta, que ia e deve favorecer aos atletas da nossa cidade, que foi aprovado e homologado na Câmara e desde 2016 homologado pela Prefeitura e até hoje nenhum desportista recebeu um realzinho para poder representar a nossa cidade. São os desportistas que precisam, são atletas que há necessidade de você estar ajudando. Estão aqui com a jovem pequenininha Mirella, acredito que ela também precisa desse incentivo para poder ela crescer mais ainda e um dia representar a nossa cidade, não só no país, mas no mundo. Então, Prefeitura Municipal de Cabo Frio, Secretaria de Esporte, eu queria pedir a vocês que dessem uma resposta se eles têm direitos, se não têm, porque eu acho que nós precisamos, no fundo, estar aí abraçando o nosso futuro. E por falar em futuro, vou começar o programa de hoje batendo um papo com essa menina linda, minha vizinha, né, filha de grandes amigos, que a gente vem acompanhando nas redes sociais e ela está crescendo a cada dia na ginástica. E nós sentimos muito felizes por ver uma referência no esporte. E aproveitar e mandar um abraço para o Edson, mandar um abraço para os dois professores dela, o Edson e a Ana Paula, são guerreiros, são pessoas que estão aí fazendo essas crianças brilhar através da ginástica. Boa tarde, Mirella. Boa tarde. Tudo bom com a senhora Anitta? Tudo. Tudo bem? Mostra aí as medalhas aí para quem está nos assistindo. Nossa, está até pesada para a menina aí, ó. Olha que exemplo de jovem atleta, que exemplo de pessoas que os pais estão incentivando a praticar o esporte. Olha que coisa linda. Muito legal. Mirella, conta pro tio aqui como começou o seu interesse pela ginástica. Quando que você... Papai, mamãe, eu quero fazer ginástica. Quando foi isso? É porque eu vi vários vídeos no YouTube dessas meninas fazendo. Aí eu tive vontade de fazer. Aí eu pedi um dia pra minha mãe, ela me levou. Aí eu tô aqui agora. Fazendo ginástica, indo para as competições, para as copas. Quantos anos você tem? 8. Então, 8 aninhos. Então, você com 8 aninhos, de repente você pode responder para o pessoal que está nos assistindo. O que você já conquistou? Você ganhou medalha de ouro, medalha de prata, você lembra disso? Então, fala para o tio e fala para o pessoal aí. Eu ganhei uma medalha de primeiro e segundo lugar no... na Copa de Ginástica, no Ginásio Poliesportivo. Eu ganhei uma de terceiro na minha primeira competição. Eu ganhei uma de primeiro e segundo, esse sábado que teve agora. Eu ganhei uma duas vezes de segundo no Rio de Janeiro. Só essas mesmas. Só essa? A sua idade chegou muito. Parabéns a você. E eu sei que você vai, nós vamos continuar batendo papo, mas você vai alcançar muita coisa, você tem aqui esses dois pais coruja aí que estão se incentivando. Seu pai e sua mãe incentivam você a fazer ginástica ou não? Uhum. Fala a verdade.
Incentivo, né? São grandes incentivadores, né? Da sua... Eu acho que ele se sente muito feliz de saber, ainda mais Fernandinho aí, que veio de uma geração aí do esporte. Eu acho que ele se sente muito feliz de ver a filha dele brilhando no esporte. E nós que somos cabofrenses, nós que gostamos, a gente também fica muito feliz. Você vai conquistar muita coisa. Meu amigo, irmão, que eu tive o prazer de estar conhecendo hoje. Celedo já tinha conversado comigo quando eles vieram aqui falar da Liga de Praia. Fiquei feliz da vida, mais conhecido como Kiko do Itajuru. Esse tem uma história linda, mas linda mesmo. Depois nós vamos estar mostrando a foto do trabalho da nossa pequena Mirella. Nós vamos estar mostrando a foto do nosso atleta Kiko. Um cara, para vocês que estão nos assistindo, eu não sabia, fui saber há dois finais de semana atrás, que esse cara representou muito bem a nossa cidade. Ele se superou, ele teve garra, veio de uma comunidade carente, de uma comunidade onde, na sua maioria, as comunidades são mal vistas, e nós estamos aqui no programa mostrando que existem pessoas do bem, existem pessoas que representam a nossa cidade e nunca recebeu uma homenagem, nunca teve uma oportunidade de estar falando da sua história, do seu trabalho. Quando eu digo superação, é porque ele tem uma pequenina deficiência e não reclama da vida. Ele foi goleiro da seleção brasileira de amputados, foi atleta no atletismo, ganhou títulos, coisa linda, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, mas ele vai falar aqui. O nome dele, rapaziada, grava aí e lembre. Quero pedir aos nobres edis vereadores, que eles têm poder, nós já conversamos com o vereador, que leve esse cara, dê uma homenagem a ele, porque ele vai contar um pouco da história dele, uma história de luta, de garra e de superação. Meu amigo Kiko, prazer enorme estar te recebendo, fico feliz que você está morando no Rio de Janeiro, se dispôs a vir aqui e está contando um pouco da história, da sua história. Quem é Marco Antônio de Souza, mais conhecido como Kiko de Itajuru? Boa tarde, prazer é tudo meu. Me chamo Marco Antônio de Souza, conhecido como Kiko. Sofri um acidente aos 13 anos. E aos 19 para 20, 21, conheci o esporte paralímpico. E minha trajetória começou desde aí. Você começou aonde? Onde foi esse pontapé inicial seu no paralímpico? Eu conheci uma associação, Nitrense de Pessoas para Amputado, ANDEF, Associação Nitriense de Pessoas com Deficiência, ANDEF. Aí conheci o seu gestor, na época, Anderson Lopes, que me convidou para fazer o esporte paralímpico, onde deu toda a minha jornada. Quantos anos você tinha aqui na época? Aí eu estava com 21 para 22. Começou novo, né? Comecei novo. Aí você participou, sem a seleção, você participou só da associação ou de algum clube também? Aí eu era da ANDEF, né? Cheguei até, a gente treinava também com a equipe, nós treinava com a equipe da Mangueira, equipe muito boa de atletismo, com pessoas não deficientes, onde eu aprendi muito também e cresci um pouco também. Como ser humano, como você, depois que Celedo conversou comigo aqui, eu te falo de coração, você é um grande exemplo, além de superação, para nossa criança e nosso jovem. Enquanto várias pessoas reclamam aí, você veio de uma comunidade carente, que é o bairro Itajuru, uma comunidade, vamos dizer assim, sofrida, que as pessoas só entram ali reclamando, achando que só tem bandidagem, lá não tem, lá tem pessoas muito queridas, pessoas muito bem. E ver você conquistando isso e ver a sua felicidade, tá representando essa cidade. Seleção Brasileira, quais suas conquistas, seus títulos? Seleção Brasileira, a minha primeira participação foi em 95, Mundial na Rússia, Fomos quarto lugar. Aí depois eu entreguei... Você foi à Rússia? Foi à Rússia, Estados Unidos, Guiné, Cabo Verde, México, Angola, Inglaterra. E aí eu fui para o atletismo, minha primeira competição eu fui prata nos 100, e fui prata nos 800, e fui ouro no 1.500 metros, onde a minha treinadora viu que eu não fazia 100 metros. Aí eu comecei a fazer 400, 800 e 1.500, e daí foram várias conquistas. Eu
foi 7 vezes campeão brasileiro no 1.500 metros, 4 no 800. Que isso, cara? É. Aí retornei à seleção brasileira de futebol de amputado. Que ano que foi que você, na seleção brasileira, você participou e no atletismo? Aí eu fiquei no atletismo, aí a gente tinha a equipe de futebol para amputado, da Andev. A gente jogava, na qual a gente dominou de 99, de 98 até 2008. A equipe era campeã, era a principal equipe do país, né? E você era o goleiro, né? Velho goleiro, junto com a Maurício Silva também, que era goleiro também da história bacana. De futebol de amputado. História bacana. Aí daí eu dei uma parada, depois retornei à seleção, aí eu fui, eu viajei com a seleção em 2011, 4 anos atrás, não, 2011. A gente tá de 2018, em 2014 a gente viajou pro México também, disputei outro mundial. Agora? Ficamos em oitavos com a Seleção Brasileira de Futebol de Amputado, sendo que em 2011 nós fomos campeões da Pan-Americana, pela Seleção Brasileira de Futebol de Amputado. Ah. E em 99 também eu fui campeão, né, no 800 metros no México, prata nos 200 e bronze nos 100. Até porque teve um erro de prova lá. Eu ia competir 400, 800, 1.500, mas teve um erro e eu acabei fazendo 100, 200 e fiz os 800. Perdão, 800 metros, onde eu fui campeão. Caraca, a sua história, a gente com calma vai tendo um papo melhor, mas o que eu fiquei impressionado, que o Celeiro até se emocionou aqui, ele falando um pouco de você, é a falta de reconhecimento, né? Não só do nosso governante, às vezes até da sociedade em si. Você é um cara que, você levou o nome Cabo Frio, você levou o nome, além da sua cidade, da sua localidade. Você poderia ser um exemplo, está, né, te usando como exemplo aí para a nossa criança, o nosso jovem. Infelizmente, né, o esporte, se não são pais assim que investem, são pais que acompanham, né, se não são pessoas que às vezes têm recurso, os menos favorecidos, às vezes é um pouco esquecido. E é bom estar falando, você contando a sua história. E qual a dificuldade, Celeiro, que você teve para iniciar a sua trajetória no esporte? A dificuldade de ser é mais o apoio, né? Porque falta muito apoio. Os governantes até... Hoje eles dão mais apoio, mas antigamente era mais coração do atleta mesmo. Nós conseguimos abrir, né, barreiras, fazendo com que hoje o atleta paralímpico tivesse mais respeito, mais destaque na sociedade. E é o que está acontecendo. Hoje o atleta recebe. Como antigamente, não. A gente conseguia títulos e mais títulos e, no máximo, os parabéns que a gente ganhava. Ou, às vezes, nem isso. Mas o mais importante é que vocês deram um pontapé inicial para uma nova geração. Você tira aqui no país pelo esporte que a Mirella pratica. Um país envolvido, né? Dinamarca, Alemanha, Itália, eles investem, vários outros países envolvidos, eles investem maciçamente desde criança, quando, né, investimento com bolsa, investimento com faculdade de graça e com ajuda. E aqui no Brasil, infelizmente, a gente percebe que não existe. É como eu falei, existem leis que não são cumpridas, porque para eles não interessa a nossa juventude estar crescendo. Mas você deu um pontapé inicial. Produtor, bota uma fotinha da gatinha Mirella aí, que o pai Fernandinho mandou. Tá colocando aí? Aí, Mirella, fala pro tio aqui, você consegue decifrar ali que aquela competição sua é onde que é? Você sabe? No Rio. Você conquistou alguma medalhinha aí? Conquistou? Então, se botar todas as fotos, você vai conquistar tudo. Passa outra aí. Essa aí foi onde? Pode ajudar, Fernandinho. Essa foi no Rio. Foi no Rio? Aí, tá vendo? Olha que bacana aí, ó. Agora, tá ali. Ali também no Rio. Uhum. Você ali na frente, ali, comandando, uhum, as meninas. Passa aí, ali, ó. Rio também. Aí, ali foi no Rio também, Fernandinho? Também. Na Arena Olímpica. Aí você ganhou o quê? Medalha de prata ou medalha de ouro? Medalha de prata. No estadual?
medalhas de prata duas vezes. No campeonato estadual? Quanto tempo você iniciou? Quantos anos tem que você está fazendo ginástica artística? 3. Você começou então com 5 aninhos, já está 3 aninhos. Você tem alguma ídolo, alguma menina que, da ginástica que você gosta? Fala, pode falar. Tenho a Flávia Saraiva, que é a menina da ginástica que eu mais gosto. Eu gosto muito dela. E você como pequenina, ali foi onde, Fernandinho? Você sabe onde que é? Volta ali para a produção. Aí. Essa foi na Arena Olímpica. Prata também? Com. Tá eu, minha amiga, que a gente ganhou em segundo. Segundo? Passa aí, produção, para a menina ver. Olha lá. Aí tá com o rosto dela cortado. Essa é você aí? Olha lá. Não precisa nem fazer ginástica. Tá crescendo uma moça linda, bonita, né? Olha lá. Tá vendo ali no Rio também? A gente fica até de boca aberta vendo aqui uma menina linda dessa se destacando. E seus professores? O Edson, a Ana Paula, se dedica ali treinando você? Você treina todo dia? Você tem uma alimentação balanceada? Come qualquer coisa? Come doce? Como que é o seu dia a dia? Às vezes eu como doce, às vezes eu como um biscoito, mas eu também como bastante fruta na ginástica. Ah, verdura, né? Tem que comer, senão... Verdura eu não gosto muito, não. Não gosta, não? Não. Mas treina todo dia? Você vai lá todo dia? Quer ali no Fernandinho? Ali, 3 horas por dia. Todo dia, 3 horas por dia, tá treinando? Você não fica cansada, não? Fico. Aí, qual horário do seu treino? De 2 às 5, e segunda, terça e quarta, e quinta é de 3 às 5. Caraca, aí você vai pra escola de manhã, não é isso? É. Chega em casa, almoça, a par da tarde, tá fazendo esporte... Chega de noite, então, sua mãe vai ter sossego com você, que você vai chegar cansada, vai jantar e vai dormir, né? Ou fica brincando ainda no computador? Fica brincando? Fica fazendo estrela. Fazendo estrela? Mas eu tenho um assunto. Você tem, assim, vontade de disputar um mundial, vontade de crescer, vontade de ter... Você tem um sonho de estar nas Olimpíadas representando o seu país? Tenho. Então tem que treinar muito, né? Ano que vem você vai disputar o Nacional e o Mundial. Legal pra caramba. Tem o tal do Sami também, tá lá com o Edson? Saíde, é. Tem Saíde, tem a outra menina, tá ainda? Não. Samira saiu, né? Eu lembro que... Laís, Rosana, eu lembro que, Saíde, por incrível que pareça, a primeira Copa, o Edson tá nos escutando, a primeira Copa Ginástica que teve aqui foi em 2013. Eu tava como coordenador do projeto, Lino. Aí ele falava que aqui nunca teve nada. E nós, na época da gestão como coordenador, que nós conseguimos fazer uma parceria na época com o empresário Valmir Porto, que fizemos a primeira Copa e a segunda. Eu tenho foto com o Edson até hoje. Porque ele é, porque as pessoas acham que esporte aqui é só futebol, futsal, assim, não é. Você tem que ter cada um, né? Eu fico muito feliz, não vai embora ainda não, fico muito feliz por receber você aqui, tá? Feliz de coração mesmo, por você ser uma esperança para a nossa juventude e para nossas crianças. Que você cresça muito, que você tem duas coisas muito importante na sua vida. Primeiro são seus pais que te apoiam. Duas, não, três. Você tem Deus, que eu sei que você é menina evangélica. Você tem dois pais que te apoiam muito, que isso é muito importante para o jovem. E tem a sua vontade de crescer. Você vai passar por muita dificuldade, mas você tendo Deus e tendo esses dois aí junto com você, você vai ser uma menina que vai representar muito bem nosso país. Você não vai representar só Cabo Frio, não. Você vai representar o nosso país. Você pode guardar isso no seu coração, tá? Kiko, Copa do Brasil, experiência, Campeonato Brasileiro, que trouxe de legado para você, que experiência teve na sua vida? Em termos de crescimento, muito. Né? Porque a gente se supera, né? Você precisa estar em campo, né? Superar as adversidades, né? Conquistar e, às vezes, aprender com a vitória e com a derrota. O esporte que você praticou e pratica, influenciou na sua personalidade, no seu caráter, no seu trabalho? Você achou que mudou alguma coisa? Mudou sim um pouco, mas assim, eu acho que desde os 13 anos já trabalhava e eu tive um pai muito presente, né? Apesar das dificuldades, ele é muito presente. Então, os ensinamentos... De família, né? É de família. E deixa eu te fazer uma pergunta. Você é o que diabo, Miquéia? Eu sou tio. Você é tio? Eles, dois grandes jogadores de linha, você escolheu ser goleiro? É porque no futebol de amputado,
No futebol de amputado, né, a gente, é o futebol de muleta, onde o goleiro tem que ser sem a mão. Né? É um futebol interessante, é dinâmico, rápido. É onde o cara não pode tocar a bola com a muleta, ele tem que se virar. E são muitos habilidosos. Né? E o goleiro tem que ser sem o braço. Eu tenho que agarrar sem usar essa parte do braço. Eu não tenho. Se eu tocar na bola, eu estou cometendo uma infração. Então, eu estou cometendo um pênalti. Eu não ia levar um amarelo. Então, tem que se virar com uma mão só. E você pode acreditar que agarrar é o que nós sabemos. Pô, legal. Defender o que nós sabemos. Pô, legal. Pessoal, nós vamos agora, daqui a pouco vamos estar fazendo sorteio, guarda, nós vamos fazer um sorteio de uma pizza gigante lá do restaurante, pizzaria Amigos, do meu amigo Felipe, né? Que está toda semana fazendo uma doação aí, e vamos estar também sorteando um almoço também na restaurante e pizzaria ali na Joaquim Nogueira, do nosso amigo Felipe. Vamos aí para um breve comercial e estamos voltando assim, ó, vapt vupt. Não é isso, produtor? A sua voz no esporte. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22 2644 0849. Restaurante e Pizzaria, Avenida Joaquim Nogueira, 765 em São Cristóvão, em frente à Escola Zélio Jota. Venha saborear o delicioso self-service com um churrasco. São diversos tipos de saladas e pratos quentes. Acerte o peso ou valor e não pague a sua refeição. E das 19 horas à meia-noite, pizza gigante a partir de R$28. Aos domingos temos bobó de camarão e bacalhau à portuguesa. Ligue 22 2649-8717. Amigos Restaurante e Pizzaria, Avenida Joaquim Nogueira, 765 em São Cristóvão, em frente à Escola Zélio Jota. A sua voz no esporte.
Pessoal, é uma felicidade muito grande hoje aqui, né? Encerrando o mês da criança. Esse programa, durante esse mês, foi homenageando nossas crianças desportistas e recebendo essa gracinha, que é a Mirella, nossa vizinha, digo que é filha de um grande amigo, né? Fernando Leite. E recebendo esse homem, esse exemplo, que teve história na nossa cidade, tem história e faltou reconhecimento. Mas o programa já diz, é a sua voz no esporte, a voz é de vocês. E vamos continuar aqui batendo um papo com o Kiko, né? O Marco Antônio. É, vamos estar mostrando umas fotos aí dele. Ele vai estar falando o que, que é, onde foi, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil e outros. E vai estar mostrando também as medalhas dele que estão aqui presentes, que trouxe algumas medalhas. Mostra aí, produtor. As fotos do nosso querido. Não, as fotos. É, depois você pegou eu coçando o nariz. Vamos ver aí, ó. As fotinhas lá. Essa aí é a seleção, tá torta. É você, né? É, esse aí foi no México, né? Eu tava com a panturrilha ruim, tava lesionado. E aí era final do 800 metros. Onde eu chego aí eu tava no bagaço mesmo. Aí é atletismo, né? Aí é do atletismo, pan-americano. Aí é o atletismo também, né? É, do atletismo. Aí foi onde, Kiko? No México, é a continuação daquela foto. Vai, bonitão, passa aí. Tá vendo? Essa aí foi muito engraçada, que a treinadora pediu pra que eu dosasse, né? Que saísse junto, mas não conhecia ninguém. E já treinava no sol quente, na paulada, era 800 metros. Eu saí forte. Para tentar chegar forte, mas ali você pode ver que abri 70 metros, mas se tivesse, tá vendo essa chegada aí, se tivesse mais dois palmos de prova, eu perdi a competição, porque os caras chegaram logo atrás. Mas consegui, né? Ser campeão nessa prova, 800 metros. Ah, um grande, essa aí foi também no México? É, essa aí era a equipe de revezamento, né? A gente tinha a equipe de revezamento muito boa também. No México. Essas são as suas medalhas, essas, né? São as medalhas. Você trouxe algumas aqui, eu achei que é só essa. Eu trouxe a medalha de campeão. Mostra aqui, produtor. Olha lá. Ali. Deixa ali. Eu achei que a medalha de campeão pan-americano. Aqui, ó. Campeão pan-americano. Bota aqui no seu amigo querido. Aqui, ó. Campeão pan-americano, esse? É, aqui, ó. Essa aqui é a prata nos 200. Aqui. Prata nos 200. Tá? Pan-americano também, não? E o bronze pan-americano. E o bronze nos 100. Nossa senhora, que doideira aí. Aí, galera, ó. Cabo Frio tem atleta de ponta aí, ó. Essa aqui é do paradesportivo, 1.500 metros. 1.500 metros, atletismo, paradesportista. E não tem o atletismo aqui em Cabo Frio meio esquecido, meio, não, totalmente da Copa, esquecido. Copa América, pela Seleção Brasileira de Futebol de Amputado. Futebol, campeão? Campeão. Aqui, ó, Copa América. Aí, ó. Tá vendo? Sai devagarinho que eu... Campeão da Copa do Brasil também. Aqui. Esses foram de alguns títulos. Campeão da Copa do Brasil, ó. Também. O cara fala até com gosto também. Ganhou tantos títulos que... Depois nós vamos estar mostrando também da minha princesa Mirella ali. As conquistas dela, ela vai falando. Bota lá aquela... Faz favor, produtor. Coloca lá aquela foto dos troféuzinhos do meu amigo aí. Tá achando que é só ali. Muita coisa, né? Muita coisa. Caraca. Passa no outro aí. Ali. Isso ali são troféus individuais, né, de melhores, da competição, de destaque. Legal pra caramba, muito bacana. Pessoal, vamos estar aqui agora, entrando. Mostra a foto aí do jogo aí das duas equipes. Campeonato Municipal de Futsal. Ontem tivemos um jogo no Edilson Duarte. Recanto Futsal, né? A galera lá do Recanto, presidente Dário Monteiro. Treinador Dedé, Marcos André, Vitor Hugo, Pedinho, Paulinho, Huguinho, Rodriguinho, galera que vem já jogando há um ano lá no Recanto, foram vice-campeão da Copa Jovem TV de Futsal. Aí vamos para outra fotinha, aí tá Mangueira, um abraço aí para Mangueira que mandou as fotos aí, que peguei as fotos com ele. Aí tá o pessoal da Veiga de Almeida e esse jogo tivemos uma arbitragem excelente, foi Furriel, Marco José, Toninho Boneca e o meu amigo Fernando Leite presente aqui. Parabéns aí ao desenvolvimento da arbitragem, parabéns pelo jogo. O jogo foi 5-3 pro Recanto. O Recanto agora liderando aí a competição. Quando é o próximo jogo, Fernandinho, você sabe? Segunda-feira. Então, segunda-feira, no Edilson Duarte, no mesmo horário, 19h30, teremos mais uma rodada
do Campeonato Municipal de Futsal. Vamos estar recebendo semana que vem aqui o PC, presidente da Liga, para estar batendo um papo aí da Liga de Futsal, dos projetos futuros. E como não poderia ser diferente, vamos fazer um sorteio aqui para a galera aí que ganhou esse jogo, né? O pessoal do Recanto Futsal, vou estar, quem vai pegar esse papel aqui é a minha princesinha, para o turno dizer que tem um trepa. Ó, tô sacudindo, hein, galera, para dizer que... Aí, boneca. Já tá todo mundo aí. Ela que vai falar quem que tirou. Pedrinho. Pedrinho teve com ele hoje, tá no... Quero mandar um abraço aí pro meu amigo Dr. Cláudio Mansur. Estive com o Pedrinho lá no escritório Cláudio Mansur. Esse aqui foi a pizza. Agora você vai fazer o sorteio do almoço. Ó. Aí, ó. Pode falar aí pro tio aí. Quem? Éder? Dedé. Marcos André, treinador. Treinador Marcos André e Pedrinho, né, Vitória? Anota aí, por favor, minha assistente de palco. Mireia, deixa eu te ver sua medalha aqui. Pode vir aqui. Esse negócio, depois você senta aí. Não, que é por conta das crianças. Vem cá, você tá mostrando aqui perto do tio aqui. Vem cá, lá de cá. Você vai falar que medalha é essa aqui. Essa bonita aqui, ó. Ela vai mostrar pra vocês aí, ó. Essa aqui é o quê? Você ganhou o quê? Essa aqui eu ganhei na Copa. Ah. Na sexta Copa que teve. Ó, você bota aqui pra eles verem aqui, ó. Ó. Essa aí, essa. Testa aqui. Pronto, eu dou um jeito aqui agora. Ó. Essa daqui, ela ganhou na sexta Copa, não é isso, boneco? Ó, tá aqui, medalhinha, tá até brilhando demais, as duas. Essa daqui? Essas duas aqui? Essas duas aí, foi na minha segunda Copa. Na segunda Copa? E onde ela vai, ela ganha tudo? Essa daqui, essas duas aqui também, junto? Essas foi do Rio de Janeiro. Ah, no Rio, essa aqui é bonita, pesadona pra caramba aqui, ó. É. Tá vendo? E essa daí foi aqui? Na minha primeira competição. Aqui, ó. Ganhava tudo onde participou. Tá vendo que coisa linda? Aqui, ó. Guarda lá com carinho. Né? Parabéns a você, tá, meu amor? Feliz aí por ver seus pais tá incentivando você a praticar esporte. Produtor, dá pra pegar essas fotos dessa menina aqui? Jogar um foco aqui? Aqui, ó. Aqui, trouxeram essa foto aqui? Tem como jogar um foco aqui? Não tem. Aí, fotinha dela aqui, não tem como botar, mostrar que coisa linda aqui, é treinando, olha que já ia dar um salto, que salto esse aqui? Aqui? Essa é a estrela? Cadê, puta? Aí, ó, estrela, essa é a estrela, né, princesa? Aqui, ela, essa formação aqui é de quê? Essa aqui. Bota o microfonezinho aí, Pedro. Essa é quando eu ia fazer estrelas e os rodentes. Isso aqui é você com suas coleguinhas sorrindo. Quem bateu essa foto? Foi seu pai ou sua mãe? Deixa eu ver se pega aqui. Tá horrível aqui. Pera aí. Olha lá, você sorrindo. Não é você rindo aqui? É. Tá, eu, tá vendo? Minha aí, amiga. Vai vendo aí, rapaziada. Nosso futuro aí, ó. Aqui, ó. Olha o sorriso, ó, de uma criança que pratica esporte. Que tem apoio da família. Ó, aqui. Como você não vai mostrar uma coisa linda dessa aqui, ó? Aí. Alegria. Os olhos chegam até a brilhar. Aí. Aqui, ó. Olha lá. Essa é a Mirella Leite, ó. Aqui tá sorrindo aqui na frente, ó. Esse aqui é o quê? Esse salto que você ia fazer aqui? Esse? Salto triplo não, né? Não, é fazer estrelinha também. Estrelinha? É, aqui. Aqui é estrelinha também, né, meu amor? Aqui, ó. Essa aí. Essa tava no meio da estrela. Caraca. Parabéns você, tá, meu irmão? A gente tem que estar sempre elogiando aí essa garotada aí, né, Kiko? O Kiko, você quando disputou, você nunca quis vir aqui para Cabo Frio para estar dando continuidade no seu trabalho, estar aí botando projetos, você nunca pensou em estar ajudando essas crianças jovens? Ou assim, o seu dia a dia era muito corrido, porque às vezes vem a correria do dia a dia. Tem a correria do dia a dia, já pensei sim. Penso, né? Mas tenho o dia a dia corrido. Ainda não me aposentei. Eu dei uma afastada por 3 anos. Tem 3 anos que eu não estou competindo. Eu tive uma princesinha, né? Entendo. Curti, estou curtindo. E estou retornando agora. Eu vou disputar o Brasileiro de Futebol de Amputado, que vai ser em Maringá.
Quantos anos você tem, Kiko? Hoje eu tô com 46. Caroto ainda, tá novo. Vou parar. Acho que daqui a 2 anos eu paro, tá definitivo. Trabalho em Niterói, não é isso? Trabalho em Niterói. Moro em Niterói. Quantos filhos você tem? Eu tenho nenhuma. Uma menina. Quantos anos? 3 anos? 3 anos, fez 3 anos. Casado muitos anos, não? Eu tô casado há, acho que, uns 12 anos. Tá bom. É. E agora, na hora certa, vem uma... certa, vem uma benção na sua vida, né? Aí eu dei uma afastada do esporte, afastei um pouco pra curtir. Agora está na hora de retornar. Não, vai pra parar, né? Com dignidade. Cuidar da sua filha, né? É verdade. Dá um carinho grande. É, Fernandinho, tem, esse final de semana vão ter rodada aí no Campeonato Carioca, Fernando? Tem rodada? Tem não? Ah, não vai ter rodada não? O Toru falou que talvez ia ter. É, ainda não sabe não. Então, mas então não vou nem comunicar nada. Não tem nada não. Só segunda-feira que tem um adulto, né, Fernando? Segunda-feira tem um adulto. PC vai estar aqui na próxima terça-feira. Quero parabenizar também aí a Michel, da Liga da Licep, a meu amigo Gilberto Malta. Parabéns, Michel, pelo que vocês estão conseguindo ali na praia, a conquista de vocês. Está sendo muito importante o que vocês estão fazendo hoje e mudando a cabeça de algumas pessoas que estão entendendo que vocês, atleta, tem que ser exemplo para nossas crianças, para nossos jovens. Não adianta ficar só na falácia e na hora da atitude fazer tudo errado. Está maravilhoso o campeonato de praia, não deixo de estar aqui te elogiando, Michel, elogiando a equipe, os diretores, os atletas, o fotógrafo, artista Gilberto Malta. Parabéns mesmo, que sirva de exemplo para outras competições que vão ter na nossa cidade, que diga não à violência. O mais importante é vocês entenderem que nós, adultos, somos exemplo para nossos filhos e nossas crianças. Isso é muito importante mesmo. E por falar em exemplo, eu quero falar com muita tristeza um vídeo que me foi passado, né? Eu não ia nem falar isso, mas tem que estar, às vezes, dando puxão de orelha em alguns pais, alguns responsáveis. O seu filho, quando vai ali competir, criança de 7, 8, 9, 10, 11 anos, 12, 13, não se importa você que ele tem que só vencer, vencer e vencer a qualquer custo. A qualquer custo, com a sua frustração, a sua agressão, o seu mal entendimento de educar uma criança e um jovem através do esporte, porque foi um absurdo o que o pessoal do Exército, que vieram no Rio jogar contra o Vila Naval, alguns pais na arquibancada fizeram, né? Eu só não vou mostrar esse vídeo porque é uma coisa absurda. As crianças têm que parar os seus jogos para ir lá na arquibancada para acalmar os ânimos do pai. Sabe por quê? Porque desde 10h30 da manhã, o pessoal que veio jogar aqui no segundo distrito já estava chapando o couro na cachaça e na cerveja. E quando foi começar o jogo, já estava exaustão, os ânimos já acirrados por causa disso aqui, ó. Então você tem que ser exemplo, pai. Vá assistir o jogo do seu filho, quer tomar uma cervejinha, acabar o jogo, vai tomar uma cervejinha. Mas ali no ginásio, com um jogo de sub-9, sub-11, sub-13, é ainda dando um péssimo exemplo para os seus filhos e para as outras crianças. Eu vou botar esse vídeo nas minhas redes sociais e na rede da página do projeto, do programa. Porque é um absurdo crianças terem que parar de estar jogando um jogo bonito para ir lá acalmar os ânimos de pais cachaceiro. Eu vou dizer assim mesmo, alcoólatra. Que exemplo que você quer dar, cara? Que exemplo que nós pais vamos dar se a gente vai ver o jogo do nosso filho? É uma arte, é um lazer e você quer que seu filho ganhe a qualquer custo. Dê exemplo que sirva para esse pessoal aí, né, que jogaram aqui. Que sirva para todos os clubes, todos os pais da nossa cidade, da nossa região. Você quer cobrar mudança das pessoas, você quer cobrar educação das pessoas, se algumas pessoas estão dando um péssimo exemplo para nossas crianças e nossos jovens. Então é lamentável que o que ocorreu no segundo distrito. Fora isso, as crianças deram exemplo de cidadania, de amor. As crianças que pararam o jogo e foram até a arquibancada. Que sirva de exemplo. E volto a afirmar uma frase de Pitágoras, que era: educai as nossas crianças para que não seja necessário punir os adultos. Mas estou falando há 3 anos isso, que essa frase mudou.
Educai os adultos, porque nós estamos punindo as nossas crianças e nossas jovens. E nesse domingo, lamentavelmente, essa frase foi usada ali no segundo distrito, no final do jogo do Sub-11 e Sub-13. Lamentavelmente, por causa de bebida. Ó, aos organizadores, jogo de criança, proíbe a entrada de bebida, de cerveja, de vodka, seja lá o que for. Vocês têm que ser exemplo para nossas crianças, nossos jovens. Só digo, só dou esse recado. Se você quer mudança, comece reeducando vocês, adultos, não todos, o que são maus exemplos para nossas crianças e nossos jovens. É lamentável, volto a afirmar, lamentável que eu assisti no vídeo. Lamentável mesmo, jogo de criança. Valeu? Mas eu vou falar, parar de falar de coisa ruim e falar de coisa boa agora, já chega. Kiko, pois não. Tem algum projeto, tem alguma visão futura, alguma... Já tem alguma coisa encaminhada aí para o atletismo, de você retornar para o futebol ou não? Não, eu retorno agora ao futebol. Depois que eu parar, a gente vai pensar em alguma coisa, mas no momento ainda não. Queria dar um alô aqui, lembrar de duas pessoas. O Ezio Ferro, porque também foi um dos que me levou, e o professor Wellington, né? Lembra do tempo que a gente, logo que eu comecei no atletismo, cheguei a correr muito na Avenida Assunção ali, dando tiro de 400 metros no asfalto, e isso me levou longe. O Ezio então, Ferro é irmão de Edinho Ferro, né? É irmão de Edinho Ferro. Foi também atleta? Ele também? Foi atleta da Seleção Brasileira de Futebol de Amputado, grande jogador. Ele está morando em Cabo Frio? Ele mora em Cabo Frio, mas parou de jogar muito cedo, ele parou muito cedo. Lesão no joelho também. Edinho teve um programa de esporte, Edinho? Isso, é. Também. É legal você estar... Aí eu, em 95, quando eu fui para a Rússia, o Ezio foi junto. Você rodou a Rússia? Você saiu do Itajuru, foi para a Rússia? Inglaterra. Estados Unidos. Guiné. Cabo Verde. Angola. E... Falei Inglaterra, México, né? É. Inglaterra, você não falou não. Inglaterra. Sete, né? É. Então você saiu do bairro Itajuru... E conquistou sete países, né? Isso. Foi para sete países representando o esporte da nossa cidade. Infelizmente, é que eu digo e falo, não só você, mas os nossos atletas estão, se não são seus pais, que incentivam ali, que buscam recurso, se não são os pais que dão apoio para os atletas, esses atletas hoje não estariam aqui a Mirella, não estaria o Pedro Dali, não estaria aqui a Gabriela de Jesus, não estaria aqui a Raquel, que vieram aqui no programa, não estaria aqui o Matheus Azevedo, que é oito anos garoto, mas escuta essa, bicampeão brasileiro de triatlo. Pedro Daniele, campeão estadual, a equipe teve aqui, da Monique Azevedo, campeão estadual de mountain bike. E, infelizmente, alguns esportes olímpicos, né, com o tipo da Mirella, não tem o incentivo que deveria ter. Né? O pessoal só quer investir em futebol. É verdade. Ou se não, fazer estádio para poder roubar os cofres públicos. Enquanto nós estamos vendo aqui, as nossas crianças, nosso jovem tá se destacando, né, sendo uma referência. E volto a afirmar, se não são os pais, eu acho que nem isso nós teríamos. Então falta um pouco de mentalidade aí das pessoas entenderem que o maior meio de inclusão social é o esporte. Nós aqui em Cabo Frio tivemos ao longo dos anos, eu sempre falo aqui no programa, o maior projeto socioesportivo que teve aqui até hoje, que eu entendo como gente, como ser humano, se chama o SEDUC. Né? Que dava dignidade, dava cidadania, apoiava mesmo. Teve um garoto aqui, o João Pedro, que inclusive chorou aqui, né, João Pedro Mancha Verde, porque ele recebia um apoio. Na época, o falecido Ivan Vereira era secretário da Criança e Adolescente, para ele estar lá no Rio, uma micharia, se não me engano, é R$400, R$500. Mas mantinha ele lá no Flamengo treinando, né, um garoto de 12, 13 anos. E quando veio o falecimento do nosso amigo, entrou um outro secretário, ele citou o nome aqui, que cortou essa ajuda, e ele teve que retornar do Flamengo, porque não poderia estar lá com a mãe, não tinha condições, e voltar aqui para o Bar Jacaré. Ou seja, uma pessoa conseguiu tirar um sonho naquela época de uma criança. Então, eu vou estar sempre falando aqui, vocês têm que entender que as nossas crianças desportistas, o nosso jovem,
eles precisam de apoio, e muito, não só dos pais, mas do poder público. E vamos estar aqui no programa, estar cobrando as leis de incentivo que não funcionam, vamos estar cobrando algumas pessoas para incentivar, principalmente a Mirella, o Matheus Azevedo, a Monique, a Maria, o Pedro, o João, aquelas pessoas que precisam de ajuda para crescer, porque não é todas as crianças que tem um Fernando Leite, que tem uma Aline, que tem um PC Daniele, a Kelly, não tem a Monique Azevedo. Na maioria das vezes, os maiores atletas desportistas saem de comunidade carente. E muitas das suas vezes, eles não têm, às vezes, nem o que comer dentro de casa. Quanto mais praticar atletismo, quanto mais estar ali jogando a sua bola. Então, os nossos governantes deveriam entender muito isso. Minha princesa, quer mandar um beijo, um abraço, umas considerações finais, agradecer alguém aí? Tem certeza? Eu quero agradecer a tia Ana Paula e tio Edson, porque me ajudou a ir para as copas, para as competições. Quando é a sua próxima competição agora? Você sabe de cabeça? Não. Ano que vem, Fernando? Então, ano que vem você vai estar aí voltando aqui de novo, trazendo uma medalha de ouro, né? E dessa vez nós vamos convidar o professor Edson, convidar a Ana Paula para trazer as meninadas aqui. Nem ano que vem, vou estar marcando com você, Fernando, para ver se daqui a duas semanas a gente convida o professor Edson para estar trazendo não só você, mas as outras crianças que estão se destacando. Pode ir. Cada hora um fala um pouquinho, tá? Que é muito importante o pessoal estar entendendo a garra de vocês, a vontade de vocês crescerem. Meu irmão querido, prazer estar com você. Todo meu. De coração. Obrigado. Esse cara feio aqui falou comigo, Celedo, que você representou para a nossa cidade, para mim representa, e você nunca teve reconhecimento. Eu imediatamente saí daqui, estive até na Câmara de Vereadores, né? Conversei com o vereador, falei com ele, a sua representatividade, o exemplo, ele vai dar, já ligou na hora para Celedo, vai dar uma moção de aplauso, que você merece mesmo. Não estou falando Obrigado. Isso por nada não, cara, estou falando pela sua Feliz. História, né? Pelo seu caráter, pela sua superação e pela sua garra. E se todos entendessem, independente de quem for dar, largar essa vaidade de lado, entender que algumas pessoas que já praticou esporte deveriam continuar sendo exemplo para nossa criança e jovem, isso é muito importante. Então, falei até com o Celedo, que se dá moção de aplauso para a gente, que às vezes nunca fez nada pela nossa cidade, dá por política, né? Para fazer média, vamos ser muito francos, e não dá para umas pessoas, às vezes, que merecem como você. Eu vou falar de coração para você. Para mim, foi uma honra muito grande receber você aqui, não só por você ser um atleta que destacou na seleção brasileira, que viajou os continentes, não. Pela sua superação de vida. Para mim também, né? Foi uma honra. Tá? Você honra. Mostrou que não é a falta de um antebraço, que vai, não é a falta de uma perna, né? Não é a falta de nada que vai fazer... As pessoas dizem, mas você mostrou que você que é um vencedor. Eu estou falando de coração mesmo. Quando ele falou aqui, muito comigo, aqui na mesma palavras. Hora eu falei, você... Falei com ele, não, vou trazer seu irmão aqui, vão... Assim, sei que você mora em Niterói, né, que você é de lá, mas para mim foi uma honra muito grande mesmo. Eu me senti feliz, né, na minha alma de receber você aqui e saber da importância que você... representou e representa para a nossa cidade. Muito feliz mesmo. Fiquei feliz também. Agradeço as palavras, obrigado. Não, isso não é coisa, porque eu fiquei feliz com... Ontem eu estava um tempão para... Comecei até com o Luco para chamar a mulher que eu acompanho ela nas redes sociais, através da postagem da mãe e do pai. Aí ontem eu estive com o Fernando, e até em cima da hora, Fernando, foi tudo em cima da hora, mas fico feliz de saber que um amor desses dois pais aí está trazendo fruto para essa menina no esporte. Essa menina vai se conquistar muita coisa. Você vai ser orgulho do nosso país. Você pode acreditar. Se dedica. Muito obrigado. A nova tá? geração. Agradeço você, Fernando. Agradeço a Aline. Agradeço a sua presença. A menina linda. A menina que está representando muito bem na cidade. E para encerrar o programa de hoje, quero deixar uma mensagem para vocês. Uma mensagem de amor, de carinho, de respeito. Uma mensagem... Na nossa vida, nós só conseguimos algo, primeiro, com a presença de Deus, né? Eu aprendi isso. Segundo, com esforço, com dedicação e, principalmente,
com o apoio dos seus familiares, com o apoio do seu pai, da sua mãe, do seu irmão. Então vamos viver um novo momento. Quantas vezes você já disse a seu filho o quanto você o ama? Quantas vezes você chegou em casa cansado, exausto, em vez de se jogar na cama, em vez de se jogar no sofá, você abraçou seu filho, você deu um beijo no seu filho, você perguntou à sua filha como está a sua escola, como está o seu dia a dia. Faça isso, porque o nosso futuro está nesse jovem, nessa criança. O amor, a educação, não vem da escola. A educação, o amor, vem de dentro de casa. Às vezes a criança está triste, cabisbaixo, porque não é por só dinheiro. É por falta de uma palavra, de uma conversa, de um abraço, de um beijo, de uma palavra que não dói nada. Meus filhos, eu te amo. E finalizando isso, dou um beijo no coração, na alma da minha filha, que é sendo de palco, a minha querida Vitória, meu filho Vitor Hugo. Adeus por fazer o sucesso desse programa, que a gente sai na rua aí, o comentário é geral, que eu não falo de Flamengo, Vasco, Fluminense, Palmeiras, aqui é o desportista da nossa região. Obrigado a todos mesmo, no fundo do meu coração, e que tenhamos uma semana de muita vitória, e que vocês aproveitem com moderação esse feriado, esse grande feriadão que vai ter dia 2, dia 3, dia 4, e que retorne segunda-feira, tranquilinho, tranquilinho, tá? E a você, pai, sirva de exemplo para os seus filhos e para as outras crianças. A vocês, meu muito obrigado, ao meu produtor querido, amado ali, a minha diretora Alda, a Deus, a todos que estão fazendo acontecer o sucesso desse programa. A João, que esteve presente aqui com muita humildade, trazendo um copinho d'água para a gente estar aqui molhando o bico. A todos vocês, eu agradeço por tudo que está acontecendo em minha vida e principalmente no nosso querido programa que está sendo um sucesso. Valeu? Fica com Deus aí. A sua voz no esporte.